As Forças Armadas estão e têm de estar preparadas para todos os cenários, e por isso são Forças Armadas. Nós temos missões que se desenvolvem em zonas que são situadas perto das zonas de risco e, por isso, temos que desenvolver uma capacidade preventiva que evite que haja uma situação que depois tenha consequências mais gravosas. E, portanto, o que puderam ver aqui hoje é precisamente a edificação de uma capacidade que permita que, em caso de haver uma necessidade de evacuar algum militar que esteja infectado com o vírus ébola, possa essa evacuação ser feita com êxito. E por isso, a nível das Forças Armadas, estamos prevenidos para que essa situação não aconteça. Eu, como todos os portugueses, podemos sentir muito seguros com as nossas Forças Armadas. É um orgulho, é um reconhecimento que é dado nos cenários internacionais quanto à competência e à excelência do militar português, de qualquer um dos ramos. E, portanto, se nós temos em algumas áreas motivos de orgulho, esta é seguramente uma delas, e quem participa, como eu participo, nos diversos fóruns internacionais, vê o reconhecimento da excelência do militar português, da nossa capacidade precisamente de poder ultrapassar este tipo de desafios e de participar de uma forma de interoperabilidade com outras forças armadas, o que neste caso, digamos, nos coloca no primeiro ranking no que diz respeito à competência e à excelência das Forças Armadas. Por isso, eu, como qualquer português, posso estar seguro de que naquilo que é possível face ao conhecimento da arte neste momento, estamos na primeira linha da resposta que deve ser dada.